ありがとう。ジャンリーナありがとう。チュルベルトありがとう。おじいちゃんのスクリアンスですね。おぉサプレゼン。ありがとう。おぉケース。ワンマブリクッキエノムスエオンケイズケイズな caixa? Aperta. Não. Não. Tem que tirar da caixa e fazer. Vamos brincar? Como que faz? Ó. Oh. Arigato. Não? Não. Tô vendo não. É o carro, Kenzo. Vamos abrir o presente? Arigato. Fala obrigado, Kenzo. Obrigado. Não. Olha o carro, que bonito. Hoje é dia das crianças. Parabéns, dia né, Kenzo? Né? Ganhou um monte de presente, Kenzo. Opa! Que legal! Oh! Ui! Bru! Que legal, Kenzo.